Galera, olha só, vou explicar algumas coisas, tá? Primeiro lugar, eu odeio jogar com quem tem medo de boneco virtual. Segunda coisa, isso aqui é um treino. Terceira coisa, quem manda sou eu. Digita 1, quem tá me ouvindo? Ô, Laranja, tu acha que eu quero que tu responda pro adversário ou pro nosso time? Eu não tô ouvindo você, Laranja, é pra você escrever pra mim. Volta pra base. Já começou péssimo, mano. Ó, se tu não responder mais uma pergunta minha que eu te fizer, imediatamente é a última vez que você joga aqui, compreendeu? Faz com o bonequinho assim ou não? Então responde a pergunta. Eu te fiz uma pergunta que tu não respondeu. Tu falou mal, em vez de responder a pergunta. Eu quero a resposta à pergunta. Sim, a gente tá jogando um jogo que é apertar botões. Tu vai, toda vez que tu apertar o botão errado, tu vai dar essa desculpa, que é o botão do lado. Então começa a apertar o botão certo e joga direito aí essa merda, beleza? Bora! Bora, vai matar alguém. Aqui o botão do lado. É, o S também é do lado do W, ó. Embaixo aqui, ó, é do lado, né? Depende do. Se o seu teclado é assim, é do lado. Ah, por que que voltou? Ah, não, porque é do lado o botão. Porra, que desculpinha, né, cara? Acha que vai colar comigo uma dessa, velho.